uma dica, uma dica. Uma dica, hein, mano? Você é uma dica, uma dica. Uma dica, mano. Aí, ela foi correndo, correndo, correndo pro lado e pegou. O que você tá fazendo? Ah, não, é uma cesta. Cara, ele passa. Última! Aê! Que rápido! É, mas você não fez a conta e tava faltando. Tava no meio do. Yes! E agora, Ian? Tá embaixo do rolo. Sereia e a chuchu. Por quê? Ah, sim. Tem umas que é chuchu, né? É a chuchu. A mãe do quê? É uma cesta? É? Tá. Sereia e chuchu. Ela falou do que faz. Então eu falei, ah, sei lá, faz de. Dói. Meu, o esmalte vai pegar.